Salve, rapaziada, começando mais um videozão pra vocês aqui nesse canal. Hoje estamos aqui novamente na fazenda Berneck. Vamos fazer mais um carregamentinho aqui no Retiro Uberaba, só que vai ser amanhã. Eu ia começar o vídeo pra vocês amanhã, aí eu falei assim: já vou começar o vídeo já hoje, ó. Um pouco diferente. Agora são exatamente umas 5h34 da tarde. Chegamos cedo aqui, eu saí lá do colírio, lá era meio-dia, e vim de boas. Já chegamos por aqui. Hoje, ó, hoje, ó, amanhã só vai ser duas carretas embarcadas aqui no retiro onde nós vamos carregar. Não sei se vai ter em outros retiros aqui, né? Mas pelo menos no que nós vamos carregar é só eu e o Pipoca, caminhão do meu finado tio Zé. Aí ele tá aqui, ele chegou aí na minha frente, deve ter uma hora, meia hora, sei lá. Ele saiu o primeiro que eu lá. Quebra-mola. E ele já vai estar ali já. Chegamos bem cedo ainda. Bem de dia ainda. Tô entrando aqui, nós entra aqui pelo fundo da fazenda, cuidado. Na verdade não é bem o fundo não, é mais numa lateral dela, porque o asfalto passa rodeando ela, não tem? Assim, aí a entrada dela mesmo, ali atrás onde que eu saí do asfalto, ele continua, chega num trevo, aí você pega esse sentido da Juína, anda mais 3 km, você entra na entrada. Só que, mesma coisa, igual nós tá vindo daqui, é melhor vir por baixo aqui. Pra nós é mais viável passar por aqui. Lá é bem pouquinho chão, vai dar uns 5 km de chão só. E aqui vai mais um pouco. Só que é todo patrolado. É todo patrolado, gurizada. Já vai deixando seu like aí no vídeo, tá? Tem muita gente que me acompanha, me assiste, mas não deixa o like. Isso aí é muito importante pra mim, que o YouTube certifica que você está gostando do vídeo. E não custa nada não, só ir embaixo aí, ó, apertar em cima do like aí. Isso aí me ajuda demais, pô, viu? Sem o like, o YouTube não compartilha meu vídeo, porque aí não fica muito recomendável. Porque daí ele pensa que as pessoas não estão gostando muito do vídeo, entendeu? Aí vocês deixando o like, os que assistem, que é inscrito no meu canal, e o fora também, me ajuda demais. Aí, ó, aqui eu peguei a direita. Oh, ó, direita, ó. Peguei a esquerda. E vamos descendo. Descendo lá pra sede. Aqui, ó, tem 3 entradinhas. 1, 2, 3. No caso, o retiro que nós vamos carregar entra na terceira entrada aqui, só que não pode ir lá hoje, porque senão atrapalha eles, os meninos lá prender o gado amanhã cedo. Então nós temos que ficar ali na sede. Até melhor, porque ali na sede tem banheiro, tem um refeitório, você pode jantar. É, amanhã cedo você acorda, toma um café e depois desce pra lá. É bem tranquilo, é melhor em si do que ficar lá. Única vantagem que lá tem Wi-Fi e aqui não tem. Mas nós temos o Starlink, não muda de nada. Até o pessoal da fazenda, ó, passa por aqui por dentro pra sair no asfalto ali, ó. Pra quem tá indo pra Juara, é melhor passar por aqui, ó. Pode ver que tá vindo uma caminhoneta ali, ó. É um Jeep. É o Jeep Renegado. Jeep Renegation. Mas é isso aí, gurizada. Bora ali. Bora chegando pra perto ali. Quando tiver pra, eu vou pra entrar na entradinha ali, eu volto com vocês. Aí, gurizada, estamos chegando aqui na entrada da fazenda. Na verdade é a estrada já, né? Mas eu falo assim, na sede mesmo. Aí, ó, lá aquelas palmeiras lá na frente lá.
É, aí o asfalto passa lá, a entrada principal. O asfalto passa bem ali naquelas árvores. O normal é de vir daqui, ó. Mas aí nós vindo ali de baixo. É melhor. Rapaz. Eu acho que o outro caminhão não tá aqui ainda não, hein? Cadê ele? Que ele subiu aqui no posto de paineira. Era pra ele estar ali, ó, de frente ali. Por lá as coisas. Porque lá pro retiro não pode ir. Eles sabem. Agora eu não sei mais nada. Tá encostado ali no canto ali, mas não está. Será que ele encostou lá embaixo? Mas lá embaixo é ruim ficar. Porque ali na frente ele tem uma baixada bem grande. Mas não pode ter encostado lá não. Rapaz, eu acho que ele encostou lá mesmo. Tô vendo uma ponta na gaiola lá. Encostou lá embaixo, cara, dorme despendurado. Aí fica com a cabeça pra baixo assim. Ele é doido. Geralmente vai para mais aqui pra cima. Aqui é mais reto, que você consegue subir em cima do barranco. A gabina, porque aqui já é torto pra lá, assim. Mas aqui tem um barranco, ó. Aí você consegue embicar a gabina pra cima do barro. Vai fazer o que, né, Zé? Você encostou lá? Vamos lá. Tá ali é ruim pra dormir, menino. Você é doido, hein? Fica assim, ó. Ali é um buraco medonho. É sede aqui, ó. A sede. Banheiro é aqui, ó. Essa casinha do guarda aí. Ué, ainda vai ficar de ponta cabeça. Ainda de ficar de ponta cabeça, vai ter que dormir pro lado de cima, pro lado do motorista. A situação aqui do caminhão. É, doido, né? Ficou muito torto, moço. Pra ele falar com ele, subir lá pra cima. É, doido. Aí, gurizada, falei com ele, descer mais ali embaixo, ali, ó. Que ali, né, fica perto do café, amanhã. Ali levanta na boca do café. E é bem retinho ali embaixo. Aí a janta é 6:30. Agora já é 5:53. Mais aqui pra baixo. E o trem aqui é monstro, hein? Tem fábrica de negócio aí. Só pra vocês saberem, gurizada, o nome aqui é Fazenda Berneck. O nome do homem é Gilson Müller Berneck. Tem aquele. Ele é dono daquela fábrica de móveis. Negócio pra cozinha, aqueles armários de cozinha, Müller. M-U-L-L-E-R. Acho que todos vocês já devem ter visto já essa marca. Escrito num negocinho assim, escrito Müller. É o mesmo dono daqui dessa fazenda. Aí, ó, ficou retinho agora. Só o filé. Só nós dois mesmo. Aqui é o lugar de ficar. Parar até a gabina ali vindo pra dentro assim.
Porque é bom. Tá bom. Fechou. Então é isso aí, gurizada. Vamos descer aqui. Já volto pra vocês. Aí, gurizada. Bom dia. Hoje é de onde que eu comecei a filmar vocês. Já é um novo dia. Estamos aqui, ó. Na lateralzinha onde nós dormiu. Aí o caminhão aí, ó. Escaleira de caminhão. Pipoca é o primeiro, eu. Tem outros caminhões que vai carregar lá mais nós também. Já vamos acelerar pra lá. Olha aquele caminhão ali, ó. Rebaixado, menino, de tudo. Vou até lá mais lá perto pra mostrar pra vocês. Vamos descer pra lá já. Os meninos vão carregar lá também, mas é pra outro frigorífico. Bora pra lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Acabamos de tomar um café ali. E vamos pegar descendo pra lá. Tá a Julietinha, ó. A carretinha lá também, ó. A carretinha também vai pra lá. Só que eles vão carregar pra outro frigorífico, ligado? Não vai carregar por Boa Carne, não. Vai carregar pra Juína. É isso aí. Vamos descer pra lá. Como eu falei, acabamos de tomar um café ali. Bora descer lá. É, gurizada. O embarque não é aqui na fazenda. Aqui no retiro, né? Carregou aqui na Uberaba. Aí eu já manobrei aqui, ó. Tem uma entradinha aqui. Aí o outro Poca foi lá na sede. Oh, lá no curral, lá pra manobrar lá. A carreta dele é mais comprida. Tem um canto do palanque ali e o espaço aqui é curto. Aí eu consegui manobrar aqui. Cortar pra trás. Pra acabar, cara. Aí acontece. Ninguém avisou nada. É, gurizada, estamos aqui. Esperando a nossa vez pra carregar. Os meninos da Juína tá carregando ali, ó. Caminhão carregado ali. Carreta aqui também. Caminhão pra tudo quanto é lado aí. Já fiz uma gambiarra na porteira ali, cara. Porteira minha quebrou, onde fica as carretilhas. Aí o Pipoca, nós fizemos uma gambiarra ali. Subiu a porteira pra cima, mas o certo era soldar. Aí a porteira de trás tá fixa. Mas daí a sorte que tem ali no curral, tem uma porteirinha ali. Que dá pra ficar abrindo e fechando. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó. A porta que não tá na lateral aqui, ó. Aí, ó. Olha lá em cima, lá, ó. Pra tirar uma foto como ficou. É, a carretilha quebrou. É porque nós puxou ela pra cima, senão ela ia ficar aqui embaixo, aqui a corda. Aí nós passou uma corda por fora, amarrou ali por dentro da carreta, passou por baixo da porteira e subiu ela pra cima, lá em cima, amarrei lá em cima. Ela quebrou as carretilhas lá em cima, lá. Nem no pezinho da carretilha lá. Quebrou-se. Aí o resto da corda não tá embolado aqui. Aí o menino da fazenda aqui chamou, o chefe da fazenda aqui chamou o soldador deles aqui pra soldar. Vamos ver se ele aparecer aqui, só que ele tava em outro serviço. Se ele aparecer aqui antes de eu carregar, aí eu soldo. Se não, vai ficar daquele jeito mesmo. Aí eu soldo aqui no barracão deles aí. Não é o barracão principal aí, mas tem energia ali. Aí da máquina de solda e solda ali já resolve o problema. Vamos ver o que procede. É, e estamos aqui, gurizada. Aqui ainda. Já saiu bastante caminhão aí carregado. Já entrou uma carreta também dos meninos que vai pra Juína também. Tô aqui no aguardo aqui pra ver se o menino vai aparecer pra soldar. Igual eu tava falando pra vocês. Se não aparecer, aí vai ficar daquele jeito mesmo. Se aparecer, aí eu aproveito e soldo. Amore o problema logo. Vamos ver. Se ele aparecer. Ai, é esse mesmo. Agora são... O que? 8h20. 8h20. Acredito eu, até carregar os meninos tudo aí, prender nosso gado, sair daqui da hora do almoço. Tá bom também. É, gurizada, tamo aqui. Vem
encostar agora no embarcador ali pra carregar. Tá acabando o último caminhão deles lá agora. Outro embarque. E daí pra ser nós. A sorte que o mecânico veio ali, o soldador, mecânico, sei lá, acho que era mecânico, porque ele, o jeito que ele falou, ele veio aqui pra ver o serviço ali pra soldar a carreta. Só que ele, na hora que olhou, ele falou, ah, não tem soldador, não tem. Não trouxe a máquina. E o menino já tinha falado no rádio pra ele que era pra soldar e trazer a máquina. Só que também deu certo ali, do jeito que eu passei a corda ali. E o curral tem a porteirinha lá, dá pra carregar também. Vai dar certo, se Deus quiser. Aí carregar, chegar lá no colito, nós ajeita ela. Ajeitar pra. A hora que sair a próxima viagem, já tá no jeito, ó. Positivo? Eu tô aguardando aqui pra encostar no corral. Aí, gurizada, encostado no embarcador. Aí começar o show agora. Espero que o ângulo de visão de vocês esteja bom. Trabalhar só na porteira lá em cima. E aqui rezar que eles passam tudo no meio. Desenrolei os dois choques. Tá pra isso mesmo. Dois, já foi. Qualquer coisa eu baixo aqui, ó. Os dois lá da frente. Tem a porteira lá atrás, lá, ó, que dá pra fechar. Vai dar certo, se Deus quiser. Aí eu fico aqui embaixo no choque. Caso ele querer virar aqui dentro, eu tenho o choque pra dar nele aqui, ó. Voltou, Pipoca, voltou aí. Aí, ó, tava falando que sei e aconteceu. Aí, pode abrir. Três, boi. E eles é pretinho, né? Rato, boi. E aí, boi? Seis. Falta só um pra nós fechar a frente ali, ó. Que boa. Bora, boizinho, bora, boizinho, bora, boizinho. Bora, boizinho. Alô, alô. Pulei pra frente, boizinho, alô. Pulei na frente, boi. Boi tá com a cara lá e não pula. Aí, ó. Sete, boi. Olha, boi. Uou. É a outra. E boi. Oi. Oi. Ora, rapaz. É 10. Aí, gurizada, tá dando certo. Aí, agora mais 10 boi. Vamos passar aqui no meio. Cadê, Pipoca? Ei, boi! Oi! Não passou, não. E lá da rua, passa por meio, boi. Dois, boi.
O que que deu? Deu um de ré? Olha, só tem uns dois ainda, gurizada. Tá vindo ali. Tá vindo um boi de ré, cara. Tem um na escada. Aí não, boi. Falta um. 9, falta um boi. Escada agora, gurizada. De buenas. Oi? Tá. É 6, 7 e 10. Aí, gurizada. Apanhei o 6 lá na frente. Agora eu vou passar 10, 7 pra trás. Bebi 1, 2, 3, 4. 4. 7. Falta só um boi. Só um. Oi. Uou. Oi. Bora, rapaz. Oi. Cachorro. Dez. Mais 10 boizinhos, gurizada.
Fechou 10, gurizada. Travou? Armar a escada agora, gurizada. Mais 9. Isso. Vai lá, choque, choque, eu fiquei. Vai lá no choque. Vem quantos? Vem 6, né? 6 ou 7? 6. Se for CBI 6, falta um. Falta um! É boa, né? Ou não? Eu acho que falta um. Então vem aqui. Nove, fechou. Não, fechou, Pipoca. Fechou? Nove. Fechou. Deixa eu refazer aqui pra ver. Quarenta e nove. Quarenta e nove. Tá, aham. Uhum. Tá certo, 9 ali. Hã? Eu contei 9, duas vezes. Tá.
Achei! Todo mundo já carregado aqui, eu e o Pipoca já carregamento concluído. Eu fui carregar o Pipoca lá, desse correndo do caminhão para dar sinal pro Pipoca. Esqueci de pegar a câmera para filmar vocês. Mas acontece. Ai ai, saindo daqui, parar ali na cantina para almoçar ali. Eu não vou gravar, parar para almoçar. Pipoca aí, ó. Vamos saindo. Saindo da Bernec. É isso aí. Vai. Sardinha quente, menino. Tem uma poeira ali. A alergia já começa a espirradeira. Bebendo uma água. Dá uma hidratada. Ai ai, ele tá doido. 49 boizinho. Ai, costela. 49 boizinho com a boizinho carregado. Tá assim, ó. É.
É isso aí, gurizada. Vamos acelerar o carro aqui. Depois eu volto com vocês. É, gurizada, estamos aqui no, percorrendo o asfalto ainda, percorrendo a 220. Estamos exatamente chegando aqui perto do pedágio. Pedágio da balança. Não sei como tá o ângulo de visão de vocês aí, gurizada. É, deixa eu olhar aqui rapidinho. É, eu acho que não vai conseguir passar na balança, gurizada. Vai ter que esperar ela fechar, porque é o seguinte, nós está com 49 boi. E 49 boi e a Berdim. E esses ângulos, quer dizer, ângulos. E esses ângulos pesa, cara. Pesa mesmo. Então eu acho que nós não vamos conseguir passar a balança. Nós vamos ter que esperar ela fechar. Pra LS dá excesso, né? Infelizmente. Pra LS dá excesso. O Pipoca tá vindo ali atrás também. Acho que nós vamos ter que parar aqui na ponte aqui. Eita, tô conseguindo conectar a GoPro no celular. Vai entender. Procurando. Não sei. Ah, deve tá bom o ângulo de visão de vocês aí. Deixa eu ver por aqui. Vira, celular. Tá bom. Perguntar pra ele aqui no radiola. E aí, Pipoca? Vamos ter que parar aqui? Ai, pura bucha, hein? 4h14 agora, daqui a pouco nós já dá ali na 63. Que rio, não é uma bosta mesmo. Só o outro abalão, né? Cara, pura bucha, trem aí. Já funcionaram. É, gurizada, não tem jeito. Vamos ter que parar aqui. Bonito, né? Tem que ficar com o cabelo ligado. Ah, como é que é? Vou ter que ficar com o cabelo ligado, positivo. Ah, positivo, é não, pode se ligar não. O caminhão dele lá na fazenda, gurizada, não quis pegar. Não quis de jeito nenhum. Aí não sabemos o que é. Melhor é deixar ele ligado do que correr o risco novamente, né? Ele não quis pegar, eu bati no motor de partida e nada, não pegava de jeito nenhum. Foi até que por si só pegou. Agora o porquê, como, eu não sei. O que que deu nele que ele não quis pegar. É pra acabar. Vamos entrar aqui no pátio aqui da ponte. O balanço é bem ali em cima ali. Aí tem aqui, a sorte tem esse lugarzinho aqui, ó. Pra ficar aqui. Sim, não, rapaz, já Elvis. Parar mais aqui embaixo aqui. Fica de boas. Sossegados. Aí, ó, fechou. Vamos aguardar agora, né? Agora é 4h16. Acredito eu que a balança fecha 5h30. Uma hora e pouco ainda. Uma hora. É uma hora e pouco. Ai, ai, que desilusão, cara. Fazer o quê? Molhar os boizinhos. Estão sentadinhos aqui. Aí tá de boa.
também tá tudo em pé. Parou o caminhão. Ah não, parou na parada de pista ali. Também tá de boas. 2, 3 sentadinhos aqui. O caminhão sem cara de trilha aqui, ó. A corda vindo lá dentro. O carretilhão tá lá em cima. Chutando terra. Meu Deus do céu. Lá em cima. Aparentemente tá de buenas. E aqui tem uma parada de pista aí, ó. Desse lado tá limpinho, ó. Do outro lado tá mais sujo. Vamos molhar aqui. Depois tá sentado. Sentadinho, boi. Tá tranquilo. Sentadinho um do lado do outro tá bom. É bom pra curvar do jeito aqui. Olha Starlink. Tá suja, bichinho. Vem aqui, ó. Já bem suja, ó. Limpar ela ali. Bem suja. E é bem ali, ó. Vai tomar até o Ripple Spirits. Nós estamos aqui, ó. Parada de pista aí do lado. Dá uma foto aqui. Posso deixar vocês cair lá dentro. Aí, ó. É foda. A porca tá levantando o boi ali, ó. Gurizada, falar pra vocês, passamos lá a balança, graças a Deus deu certo, passamos com ela fechada já, mas passamos, e estamos acelerando aqui pro frigorífico agora, acendi a luz dentro da cabine aqui, pra ver se fica melhor de ângulo de visão aí pra vocês, vou apagar que tava fazendo caminhão na curva aqui. E aí, boa noite. Tudo, vamos que vamos. Tem ninguém no frigorífico, tá ninguém. Até uma lavadora fechada hoje. É nada, lavadora tá fechada? Mas é, não sei quem falaram hoje, mas tá puro lá o lavador. Ai, credo. Pura poxa. Contente que não tem ninguém. Não tem ninguém. Beleza, pode chegar até em bom retorno, tudo de bom. Calma, vai lá, boa viajada pra vocês. Proteção divina aí, vai com Deus. Movimento do caralho nessa 163 aí, mas movimento, né? É doido, mas dá certo. Tudo liberadinho, vai lá, rocha o carro. Tava falando com o Japão ali, mas o Cleito tá indo lá pra onde, né, carregou hoje lá. E a diferença, o Lagoa, nós já topou ele lá perto da fazenda já. É muita diferença. Ah, mas certeza que estava em outra viajada, né? A gente chegou agora. É isso aí, gurizada. Vamos continuar a nossa viajada aqui. A reportagem foi feita ali. Ele falou que o frigorífico não tem ninguém. Porque é boa. Só chegar e descarregar. E amanhã soldar aquele negócio ali na carreta. Aquelas carretilhas lá. Vou dar mais uns negocinhos ali. Vou ver se amanhã dá tempo também dar uma limpada no radiador desse caminhão. Ele tá esquentando um pouco. Ele tá
Tá dando uma leve esquentada, vou ver se dá pra limpar amanhã. Faz tempo que nós limpa de... Do tempo que nós comprou ele, nós limpou ele, só limpou esse radiador uma vez só. Então vamos ver se tudo dá certo. Positivo, gurizada. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Vou encerrando esse vídeo por aqui. Já lembrando, deixa o seu like. Você me ajuda muito deixando o like. Deixa o seu comentário embaixo o que você achou do vídeo. É, pra quem não é inscrito, seja muito bem-vindo ao canal. É, já se inscreva aí também, pra tá nos ajudando. É, e é isso aí, me segue lá no Instagram, Bruno Vieira YT. E os caminhões do Instagram dos caminhões também, Basta Ter Fé Transporte. Lá eu posto bastante coisinha. Beleza, gurizada? Então é isso aí, até o próximo vídeo, fica com Deus. Obrigado a todo mundo que me assiste aí. E não esquece, viu? Deixa o likezinho aí no vídeo aí. Beleza, gurizada? Valeu, fica com Deus e até o próximo vídeo.